Moradores do ramal do Água Boa, em Vitória do Xingu, estão preocupados e denunciam as péssimas condições da ponte sobre o rio Tucuruí, que está balançando com a estrutura desgastada e prestes a desabar. Segundo moradores, há anos a ponte não recebe manutenção e quem precisa trafegar por aqui tem encontrado dificuldades. A situação é precária, né, bicho? Todo ano é a mesma promessa e nunca é resolvida. Já furou muito pneu, já teve gente que caiu aqui embaixo já. Os moradores aqui da Água Boa fica difícil no inverno, no verão. Porque é ruim da gente passar de moto demais. Principalmente porque a gente também tem muito prejuízo com a moto, porque fura pneu da moto, entendeu? O risco, já vi gente caindo na ponte por causa dessas coisas que estão tudo aí, ó, essas tábuas, prego. A ponte de madeira é o único acesso terrestre às comunidades pertencentes ao ramal e a população da região teme que acidentes graves aconteçam, pois quem realiza a travessia pela ponte, de acordo com eles, está colocando em risco sua vida. Tá péssima aqui embaixo, acho que bem por aqui assim, ó. Ela tá quebrada, dois pau que segura ela, porque se passar aqui correndo aqui e não souber o que tá fazendo, cai. Meu irmão caiu bem ali, ó. Meu irmão caiu bem ali, passou 30 minutos desacordado aí. Eu vinha na estrada, eu vi ele ali. Foi bem na hora que ele já ia levantando já. O dia de sol tá vendo aí, ó, os pau tudo pôde. Qualquer hora o risco que a gente tem é de cair embaixo aí, tomar um mergulho. Com a base de sustentação evidentemente comprometida, madeiramento velho, pontas de pregos expostas, grandes buracos se formaram ao longo da ponte. E a cada dia, a aflição de quem passa por aqui aumenta ainda mais. Foi um sonho de muitos isso aqui, né? Todas as pessoas, isso aqui é o único acesso que tem atravessando o rio Tucuruí. E é um sonho que hoje está acabando isso aqui, porque as autoridades não têm tomado nenhuma providência a respeito disso aqui. Mais cedo ou mais tarde, essa ponte ela vai cair, que o gestor fizesse outra ponte, né? E ele, inclusive o prefeito mesmo, trafega, eu acho que quase todos os dias, ou duas, três vezes na semana, ele passa aqui por cima com o veículo dele, né? Não é possível que ainda não viu isso aqui, né? Para saber do Poder Público Municipal quais providências serão tomadas em relação às denúncias, nossa equipe conversou com o secretário de Viação e Obras, Rogério Pereira, que se comprometeu em atender às reivindicações solicitadas. Tomamos providência já em torno de uns 90 dias, já estamos providenciando madeira, parceria com os moradores, fazendeiros, que doaram as toras. Já temos aí em torno de uns 80, 90 peças quadradas, aquelas 30 por 30 que faz a base da ponte. Já estamos colocando já esse material já nas proximidades e acredito que o mês que vem a gente já estará com reforma da ponte já em andamento.